I see a mindscape in the lack of space. Space that is filled up, stacked up with details. Oh, the details. Every corner has a story, and every object a meaning to discover. The circle of rooms gives a feeling of a rat race, while work builds up the walls. Our sense of direction needs your words to guide us through impossible harmonies and razor-thin equilibriums. And the weight of what is placed together is unbearable on its own. Yet, the result ends up being a coherent nostalgia that can only be right. It feels right, somehow. The path you take is an art minefield that you walk gracefully and seemingly without effort. I cringe seeing you cross it, but I know you will get to your destiny unblemished and stronger than ever, somehow. Penso que foi mais ou menos a partir de 89, quando eu pintei as primeiras telas no Porto. Mas desde sempre teve presente o desenho e sei lá, e a cor. Isso eu não me lembro de mim sem isso, efetivamente. Agora, a pintura, eu penso que foi mesmo a partir do momento em que eu comecei a andar na árvore. E, sem dúvida, foi o momento mais marcante em termos de evolução relativamente ao que eu faço agora. Live porque me contrariaram. Acho que é isso. Inicialmente o tema não era live, o tema era outro e eu tive uma grande crítica de uma pessoa que considero bastante e entretanto acabei por mudar para live, porque efetivamente acabei por também perceber que tem mais a ver com a vida do que com o tema anterior, que era joy. Eu não sinto que tenha influências marcantes, digamos assim, mas sinto que tudo me influencia. Acabo por ser talvez um resultado de todas as vivências que tenho tido e de todas as pinturas que tenho visto, mas não sinto que tenha alguém enquanto pintor ou artista que me condicione, digamos assim, e que me faça seguir essa linha. Eu não tenho uma linha a seguir. Aliás, foi essa a grande dificuldade. Foi pelo facto de eu ser muito versátil, digamos, sem um fio condutor. E isso dificultou-me sempre bastante a vida, uma vez que me dispersava sistematicamente e desfocava, não conseguindo ter um trabalho e, portanto, quando se olha para trás para tudo o que eu fui fazendo e para o que faço agora, esta é a única época em que eu estou a conseguir fazer um trabalho com alguma coerência. Nunca antes. Eu antes não consegui nunca seguir uma linha, digamos assim. Portanto, eu penso que não tenho assim uma influência. Se calhar alguém que veja de fora é capaz de encontrar, mas não acho que... Eu não sinto que tenha. Bom, em primeiro lugar, sou budista e isso acho que se reflete naquilo que faço sempre. Obviamente sou budista, não sou Buda, portanto há críticas a fazer no meu feitio, mas eu penso que a minha pintura ou a minha forma de trabalhar tem muito de meditativo.
mesmo. É como quase como se fosse uma meditação em ação, ou pronto, o que se queira chamar, não faço ideia. Mas sim, é muito. Tem muita influência mesmo. Não me imagino a fazer o que estou a fazer agora, se calhar há 10 anos atrás. Não era capaz, nem era possível. Não é a questão do budismo, é a questão da prática constante em termos de meditação, em termos de atenção, em termos de talvez de se calhar atenção seria isso, e paciência, que às vezes falta, mas pronto. Porque estes objetos? Porque estes são os objetos da minha vida e é disso que trata a exposição e o trabalho. São objetos que sempre fizeram parte, são objetos que de alguma forma estão ligados emocionalmente, ou estou eu ligada a eles emocionalmente, porque pertenceram a alguém da minha família ou porque me pertenceram a mim alguns no tempo, mas não. Mas acho que não. Quer dizer, poderiam ser outros, mas tinham sempre que fazer parte da minha vida. Não vejo que houvesse assim outros de repente que eu pudesse pôr sem serem estes. De onde surge. Talvez do meu banco de dados. Secreto. Não é secreto. Está disponível para todos. Eu acredito que existe um inconsciente coletivo e desse inconsciente coletivo vamos buscar tudo. Mas para ir buscar esse inconsciente coletivo precisamos de estar focados em nós. Se estivermos a dispersar, não existe banco de dados nenhum. Nós, mesmo sem conhecermos alguma coisa que se passe do outro lado do mundo, nós conseguimos ter acesso a essa informação, sem a ver, simplesmente porque ela chega a nós e porque pronto, e porque é assim, não sei, deve ter a ver com física quântica. Acho que é isso. Peso, sim. Em alguns sente-se efetivamente esse peso e não é propositado. Não é mesmo propositado. É intrínseco. Não consigo definir o porquê. Sei que em alguns objetos ou em alguns quadros eu tenho a necessidade de intensificar a informação e noutros eu tenho necessidade de deixar mais espaço. Eu não gosto dessa palavra. Quer dizer, não é, eu não tenho nada contra essa palavra, mas eu não acredito. Às vezes pinto com música, mas a maioria das vezes, talvez a maioria das vezes, seja sem música. Eu tinha anotado aqui que há quem diga que a minha pintura é a ausência total de silêncio. E talvez seja por isso que eu preciso de sentir esse mesmo silêncio interior, que na realidade não existe nenhum silêncio interior, não é? Existe algo, existe ruído, existe até às vezes uma melodia ou o que seja, mas não consegue nunca ser um silêncio. Essa mesma pessoa que diz que a ausência total, que a minha pintura é a ausência total de silêncio, questionou-me
se a pintura que eu faço não seria feita com a música de um silêncio interior. Eu achei isto bonito, mas não sei se é verdade. Projetos para o futuro. Sim, existe pelo menos um projeto concreto e já bastante definido, mas eu prefiro não revelar ainda, deixando em suspenso. O projeto Stalker é um projeto muito interessante, mesmo. Não existem acasos, é óbvio, mas foi quase por acaso. Tudo começa a partir de uma pergunta simples, se me podiam fotografar, neste caso o Pedro Laicos, sem existir projeto nenhum ainda, nem nada. Achei que era uma pessoa muito interessante e que o trabalho, então, eu admirava bastante. Nunca me senti objeto de um stalker, digamos assim. Eu senti que o processo todo foi completamente soft e... Não foi soft, mas foi um pouco... suavizado com o facto de eu pedir a maior descrição possível enquanto fotografava e a seguir, o que é que acontece? A seguir, isto, porque é que tem um impacto muito grande? Tem um impacto porque eu nunca imaginei que as fotografias iam ficar como ficaram, porque uma condição que o Pedro pôs logo de início foi: Verónica, eu vou fazer isto tudo, mas tu só vais ver no final. E eu, muito contrariada com aquela regra, disse ok, porque confiava plenamente no resultado que ia surgir no fim e que no fundo acabou por ser. Surgem as fotografias, as primeiras fotografias, a seguir a isto surge a exposição, que foi uma exposição feita a partir deste projeto do trabalho, que já era Stalker. O livro surge a seguir a tudo isto e penso que é um projeto muito interessante, é um projeto que não tem a ver única e exclusivamente com o meu trabalho ou com a minha pintura, mas é o primeiro de muitos. E neste caso, eu penso que foi, de alguma forma, no fundo, a minha pergunta ao Pedro se me podia fotografar foi completamente sem imaginar tudo, a dimensão que ia ter tudo isto, mas fico contente porque foram acontecendo coisas e foram, no fundo, ele foi espantosamente, primeiro de tudo, coerente com todo o processo. Para além disso, foi incansável, na verdade foi, e é, continua a ser. Mas o que eu sinto aqui mais neste projeto todo é que isto é mesmo a pontinha do iceberg. E portanto, a seguir a isto, eu estou a contar com muito mais coisas relativamente a tudo o que ele... Olha, tu vais cortar isto? Pedro, tu não... Going to work!
Música.